sendo chamado a banco. Você não vai sentar nele. Mas ele vai servir pra você pra uma coisa muito importante. Não importa se você tem dificuldade ou não de fazer esse daqui. Faz esse exercício proposto, ok? Você vai arrumar a sua postura, semiflexionar o joelho e colocar a tua mãozinha aqui no banquinho. Então, você vai soltar só o quadril de forma que um joelhinho vem pra frente e tranca. Se você tiver alguma outra superfície, tudo bem, mas a intenção é liberar daqui pra cima, para que daqui pra cima não mexa, e você deixar só daqui pra baixo mexendo. Por isso que a gente meio que muda o equilíbrio, muda a posição. Colocou a mãozinha aqui e troca. Olha a minha perninha subindo e descendo. O movimento que eu faço aqui, enquanto estou com a mãozinha apoiada. Por que eu apoio minha mãozinha? Para ficar mais fácil. Posso apoiar aqui na minha perna? Posso. Só que aí fica muito assim, tchutchuca, né? Eu falo, eu brinco com as meninas. Isso aqui é quase uma tchutchuca, funciona muito. Então você coloca a mãozinha aqui e experimenta como se você fosse uma tchutchuca. Só que você, por favor, não faça isso na rua, tá? Porque não tem nada a ver com dança do ventre. Isso aqui é um exercício, gente. É até engraçado, né? Divertido. Joia. Relaxou. Agora o que você vai fazer? Você tá aqui em cima, fazendo esse movimento. Você vai colocar a mãozinha no banco, executando o movimento. Volta. Postura. Respira. Vai e volta. Você vai sentir coxa, glúteo, abdômen, costas. Eu não quero que você sinta a sua lombar. Não é pra sentir lombar. Se estiver sentindo lombar, é porque seu bumbum tá empinando demais. Tenta estabilizar mais. Volta. Perceba que as minhas costas, elas não fazem assim. Eu não fico nessa posição. Eu vou estendidinha e volto. Estendidinha e volto. E o meu quadril, ele continua aqui. Você vai ganhar essa consciência corporal. É só para ganhar consciência corporal, espaço muscular, força, aquecimento. Você vai sentir seu glúteo, você vai sentir sua coxa. Respira. Volta, natural. Joia. A intenção é isso aqui.